couple hours from Japan, would you stay awake? I'm losing touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. Cause I
Olha, aqui em casa tem um saco de pão, tá vendo? Então, todo dia comendo pão, aí vai acumulando e fica esse sacão de pão. E aí, as crianças não querem comer o pão dormido, né? O que eu vou fazer? Eu vou cortar esse pão todinho, olha. Eu vou fazer torrada, vou colocar pra assar no forno. Que aí, depois eles comem a torrada, eles comem, vocês acreditam? E aí, pra não estragar, eu vou cortar. Eu vou mostrar pra vocês como que eu faço minha torradinha aqui em casa. E fica muito gostosa, gente. Lights out, hearts beating faster in a minute. I'm high on slow dancing with you. One, two, three, keep it going, last forever. All blacked out, then flying with you. I don't care that my mind's gone insane and my... Olha, gente, aqui eu coloquei, olha, um pouquinho de margarina, tá vendo? Olha, qual que é a margarina que você usa na sua casa? E aí, olha, o que eu gosto de colocar, olha, é azeite, olha, coloca azeite, bastante azeite aqui nessa margarina. E olha, orégano, esse temperinho de orégano que eu coloco. Gente, aqui em casa as crianças amam isso. E aí você coloca orégano a gosto, tá? Se você gostar, né? Se você não gostar, você pode fazer assim só com a manteiga também e o azeite que dá certo. Eu vou colocar também manjericão.
E aí eu vou dar uma mexidinha aqui pra misturar bem isso aqui e a gente passar nas torradas. Heart will burst into flames. No, I don't care about the heartache and pain. Just don't let the memories fade. We know we are. Olha, gente, como que fica. Tá vendo? Fica bem bonito. E agora eu vou passar nas torradinhas e depois vou levar a passar no forno. Essa parte é fácil. E aí, vocês pegam um tabuleiro, ó. Peguei esse tabuleiro meu grande. E, gente, não precisa untar, tá? Não precisa untar o tabuleiro porque as torradinhas já vão manteiga, ó. Você vai pegar, ó. Vai passar um pouquinho assim, gente, ó. Bem pouco. Parece que tem muito, mas é pouco, tá vendo? E aí eu vou colocando aqui na forma pra assar. Depois que estiver pronto, eu vou mostrar pra vocês como que fica. Se você quiser, pode passar dos dois lados, tá? Eu vou passar dos dois lados. Vou fazer com todos, depois eu mostro pra vocês. Pronto, gente. Olha quanto que rendeu, tá vendo? Ele rendeu bastante. E aí eu vou levar agora no forno pra assar. E depois que eu não estiver pronto, eu compartilho com vocês ainda no vídeo, tá? Haunt us, but do they really daunt us? Your tongue can be sharp, cut me close to the heart, but we can master the art. And the thing is that these scars are scary, but they are just small scars. We should never be afraid of them. You and I know when we are too far apart, everything just falls apart. E aí, mulher, agora eu vou tomar um banho, olha, que eu vou fazer meu cabelo lá na minha amiga. Vou dividir um pouco com vocês, tá? Que eu também tô arrasada, né? Meu cabelo já tá com a raiz, olha, que precisa fazer, olha. Pra quem não sabe, meu cabelo ele é encaracolado. Então eu faço o progressivo pra ficar assim, meio lisinho. E aí, ontem eu peguei um pouquinho de chuva, né? E aí, o cabelo já incha, porque já tá na hora de fazer. E aí eu vou dividir um pouco com vocês. E eu queria falar pra vocês, mulher, que a gente tá postando
No máximo 2 vídeos por semana no mês de dezembro, tá? Porque tô tirando um pouquinho de férias do canal, tá? Foi bem puxado mesmo. E eu sei que vocês do outro lado estão querendo fazer as compras de Natal, né? As compras do ano novo. E aí eu resolvi dar essas férias assim pra mim no canal. Mas vou postar pelo menos 1 ou 2 vídeos na semana no mês de dezembro. Combinado? E aí em janeiro a gente volta à rotina normal de vídeo. Agora deixa eu tomar meu banho, né? E daqui a pouco a gente conversa mais. Diz aí você do outro lado, você não precisa fazer, tá horrível. Foca no antes pra gente ver depois, né? Depois. Gente, acabei de chegar lá da Paula, acabou que eu nem compartilhei lá o resultado final, né? Mas olha como é que meu cabelo ficou, gente, ela arrasa muito, né? Eu gosto muito do trabalho dela, além dela ser minha amiga, ela é uma excelente profissional. Então se você mora aqui no meu bairro, eu vou deixar o contato dela aqui pra vocês, tá? Eu vou deixar no box de descrição. Inclusive, vou deixar o Instagram dela também pra vocês seguir, que ela sempre tá atualizando lá direitinho dos cabelos que ela faz. E ó, vocês vão gostar bastante de conhecer um pouco do trabalho dela, tá bom? Então, gente, já tá tarde, tá? Deixa eu ver a hora aqui. Já são 8h20 da noite já, gente, já é tarde um pouquinho, porque a gente ficou batendo papo lá, botando os papos em dias, e eu acabei demorando um pouco lá. E aí, eu vou parar esse vídeo hoje, vou continuar esse vídeo amanhã, tá bom? Pra vocês, que é um vlog, e aí eu vou ver o tanto que eu já tenho gravado. Se eu já tiver gravado bastante, eu já posto logo em seguida, e amanhã eu só faço a continuação. Combinado, meus amores? Então, até daqui a pouco, né?